Jeep Compass com barulho na direção, quando você vira para um lado e para o outro dá um barulho, um tec-tec, por causa do problema está aqui, ó. Vou explicar para vocês, essa aqui é a coluna de direção elétrica do Compass, correto? Aqui vai montado o volante, aqui eu tenho o motor elétrico, esse motor elétrico aciona esse eixo aqui, ó, certo? Nesse eixo aqui, entre ele e o motor elétrico vai uma bucha. Quando essa bucha aqui está ruim, está com folga, ele dá aquele tec-tec. A bucha vai encaixada ali, ó, observa para vocês verem. Aqui eu tenho um módulo eletrônico, você tem que tomar muito cuidado na hora de trocar ele, para não danificar os fios. O motor elétrico vai ali do lado do módulo, você encaixa ele ali, certo? E depois volta para o lugar. Vale lembrar, essa bucha não acha na linha original, você vai achar só no Mercado Livre. O cara comprou no Mercado Livre, estamos trocando para ele, beleza? Vale lembrar, muito cuidado aí com o módulo eletrônico da direção. Ajusta o ângulo da direção também depois no aparelho. Um abraço, valeu!